saída errada na cabeça do Nando. É agora que o Papão pode se aproveitar. Carmona! Gol! Pedro Carmona! O destino quis assim! Para mim é o melhor em campo, sem contestação. Levantou a cabeça, um tapa no canto direito do Bambu. Lá vem o lançamento do Pedro Carmona, o desvio, Cássio! A bola pegou na trave! Olha a sobra, Lucas Ramon vem de novo o cruzamento, bola rebateu, olha o gol! Gol! Tempo que jogador. Vamos chegando a 27 minutos. Mais uma vez o Paysandu em transição ofensiva. Coloca a velocidade, time do Paysandu com Pedro Carmona. Olha o chute, Oliveira mais uma vez, continua viva! Tomás, outra investida aqui pelo lado esquerdo do time do Paysandu. Pedro Carmona! De primeira, pegou ali de pé esquerdo o Pedro Carmona. Nando, a chance de mais um cruzamento, sozinho para cabecear, pro gol!